Hora de vídeo no Rê todos os dias e hoje eu quero mostrar pra vocês, fazer um tour pelos brinquedos da Lara. Ela tem muito brinquedo, que é brinquedo francês, né, Larinha? Sim. Que aí vocês vão ter que falar se vocês têm aí no Brasil igual ou não, se existe em Portugal, porque eu também sei que tem muita gente de Portugal que assiste a gente. Sim, esse é o mais novo, a gente acabou de comprar. O que que ele faz, Lara? O que eu preciso falar? Porque é um tour, gente. As pessoas precisam saber o que faz cada brinquedo. Mas senão vai demorar mil anos. Não, a gente tem 30 minutos. Apesar de que ela tem tanto brinquedo que a gente vai ter que correr pra mostrar. Vai, vamos começar por esse. Eu falo. Esse aqui é um detector de mentiras. É bem assim, ó, que usa. Coloca o arquinho na cabeça. Esse que o Leandro tá comendo. Assim, coloca aqui na cabeça. E que legal! Vou ficar direitinho. E aí, quem for, né? Passar pelo detector, tem que colocar os dois dedos assim, ó, a digital. E a pessoa que vai fazer a pergunta aperta esse botãozinho. Quando ela acaba de fazer a pergunta, ela solta o botãozinho e deixa a outra. Isso. Daí, quando a outra falar sim ou não, ela solta e a gente vai ver se esse é mentira, o que o Leandro O vermelho é mentira. Esse é verdade. Exato. Tem um outro brinquedo da Lara aqui que a gente pode explicar também. Que eu acho que esse eu tenho praticamente certeza que tem no Esse Brasil. Sim. Aqui chama Jeu de Bingoloto. Esse vocês já sabem, né? Mas mostra aí, Lara. Vale mostrar. E tem um outro aqui, ó, que eu vou levar lá também pra gente já ir adiantando. Vai, Lara. é o jogo da meinha. Vamos. Abre esse aqui do jogo da meinha, que eu abro esse outro aqui, ó, pra ficar mais fácil Que eu não e mais sei jogar rápido. esse jogo da meinha, não. Você não sabe? E por que que tá aqui embaixo? Porque aqui do meu aqui, Ah. quando a gente tava indo brincar bingo, quando eu acordei ela. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Lian, fica quieto. É mamãe mesmo. Calma, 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 calma. Ah, meu Deus. Vem aqui que eu vou dar beijinho. É vídeo sem corte. Não, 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 não. Vem aqui. Levanta pra eu dar um beijinho. Levanta, levanta, levanta. Levanta que eu vou dar um beijinho. Ai, beijinho, beijinho. Vocês não estão vendo, mas eu tô dando muitos beijinhos, beijinhos. Sarou? É, gente, não é fácil não. Tudo ele come, ó. E agora eu vou ter que procurar essas bolinhas. Misericórdia. Tem uma lá, Lara, ó. Lá no cantão, lá. E tem que achar todas, realmente, porque isso é muito perigoso. Ah, achei uma outra aqui. Nossa. É que eu não consigo pegar ela. Pronto. E eu acho que tinha caído três. Quantas você achou? Eu achei Duas? Então três, já deu, tá na minha mão a outra. Vem. Ai, que desespero. Ou seja, ó, nesse de bingo vem esse, né, esse cestinho com todas as bolinhas, daí a gente encaixa ele aqui e aí a gente gira essa roletinha aqui, ó, pra. Como que joga? Você ficava botando aqui Sim. e girando, mas é pra botar aqui. Ah, tá bom. Aí, ó, tem as cartelas que a gente só vai levantando conforme vai saindo os nossos números, tá vendo? Eu acho bem prático, ao invés da gente ter que colocar, sabe? Ó, o feijão, igual aí no Brasil. Se for muito diferente, gente, os jogos daqui, vocês escrevam aí nos comentários que eu quero saber, tá bom? E já, ó, dá like nesse vídeo se realmente vocês estão gostando de ver todo dia com vídeo de meia hora. Aqui está o próximo jogo. Ele chama La Chasse, que chasse. Nada a ver. Chaussette. La chasse ou chaussette. É o jogo da meia. Que a gente não sabe jogar, então a gente não vai poder explicar pra vocês. Dá sim pra explicar. Então explica. Jogando, dá pra explicar. Não, a gente não vai jogar porque não dá tempo. Tem tanto brinquedo lá em cima. Ou seja, gente, esse eu vou dever pra vocês, tá bom? Se vocês quiserem muito que a gente explique, coloquem aí nos comentários que a gente, em um desses próximos, né? Porque vai ter, imagina, 30 vlogs esse mês. Em um deles a gente joga o jogo da meia, tá? Nossa, você tá doida? Não, não tô doida, não. Pô, Vai, termina aí então. Lian, vamos lá em cima no quarto da Dada? Ei, Vamos. peraí. Ó, a Lara tem esse jogo aqui, que o pai dela comprou pra ela. Vocês já viram também, né? Eles já fizeram uma torre gigante aqui. É de montar torres. E agora a gente vai subir, porque aqui tem um monte de brinquedos, só que são os brinquedos do Lian.
A Lara tem esse brinquedo aqui, que ela brinca todos os dias. Aham. Vem. Não, vamos, Lian. Vamos, não apagou. Vamos. Ouve aí uma música. Toca. Eu sei cantar. Vem. Ui, que pesado. Olha. Lá, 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 lá. Aham, muito lindo. Foi a fofinha que me ensinou. Que legal. Vamos lá no seu quarto. Abre aqui pra mim, por favor. Eu tô segurando esse fofinho aqui, ó. E aí a gente vai fazendo um tour pela casa. Olha, aqui é meu quarto. Será que eu arrumei minha cama? Claro que eu arrumei minha cama. Todos os dias eu arrumo minha cama. Algumas vezes fica tudo lá. O Leon deixou a gente no escuro. Lara, Lara. Como assim você tá me... denegrindo em rede nacional. Nacional não, né? Internacional. Olha lá o outro querendo. Vai. Ele adora subir escada. Ó. Cuidado, cuidado seu pé na cara dele, filha. Eu e adivinha quem ensinou ele a subir escada? Hã? Sobe lá com a Dada. Vai, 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 vai. Vai, fofinho. Vai, fofinho. Ah. Ai, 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 ai. Muito bem, Lian. Agora, Pepe, todo mundo em pé. Vai. Aí, logo aqui à direita, o quarto da Lara. Vamos ver se a Lara arruma a cama dela todo dia de manhã. Hã? E agora? Não, gente, só que eu vou parar o vídeo um pouquinho, sabe por quê? Essa luz tá muito ruim. Eu vou lá embaixo buscar minha luz, peraí. Agora sim, né? Uma luz é uma luz. O que tá fazendo aí? Olha o outro. Para de comer o negócio do cabelo e agora tá comendo isso. Vamos lá. Aqui estão a maior parte dos jogos da Lara. Nossa senhora, será que meia hora vai ser o suficiente pra mostrar tudo isso? Larinha, pega aqui pra mim. Up. Segurou? Vai lá. Vamos mostrar esses dois aí. Como que joga esse? Chama o quê? Licone, Dan... Licone... Aham. Uhum. Aqui, ó, eu te dou esse, Lia. Aqui, ó. Eu não sei ler. Dan, le, le, nuage. Unicórnios nas nuvens. Como que joga, Lara? Explica pro pessoal. A Larinha vai montar ali. Enquanto isso, eu mostro outro jogo pra vocês. Ah, certeza que esse aqui vocês conhecem. Certeza, né, Lian? O Lian adora esse jogo do peixinho. Vamos abrir pro Lian brincar? Enquanto a Larinha monta outro. Esse aqui chama-se Peixe Alaline. O que, filho? Um minutinho, gente. Ó. Ah, tô botando do lado errado. Ó. Vamos lá, Lian. Ele tá jogando a coisa, filho. E no Brasil, esse daqui chama Pesca-Pesca. Não sei se é isso não, gente. É um jogo que tem principalmente no... Que época do ano que é? Esqueci o nome. É, esqueci. É, Farofa, São João. Farofa é da Grey. São João. Ah, doida. Ou seja, vou deixar o Lian brincando aí com esse daí, que eu sei que não tem perigo. E aí eu vou pegando um outro enquanto a Larinha monta. Esse aqui, ó, que tem pecinha pequenininha, vou colocar aqui em cima. Aí ela tem esse jogo aqui. Ai, meu Deus. Pera aí, gente, que vai cair tudo. Nossa. É difícil filmar. Mamãe. E... Oi, amor. Você já consegue explicar esse daí? Esse? É. Não, o outro lá. Pera aí. Então vai, gatinha. Tem muita coisa faltando. Ó, ela tem esse outro que chama Fashion School. Aqui, Lara. Bem que mostra. É, explica esse rapidinho. Esse aqui é o seguinte, deixa que eu explique então, já que ela não quer explicar. Não, não, não quero explicar. Eu não quero que você mostre o da Ladybug. Por quê? O da Ladybug é só pra colorir. Ué, mas o pessoal gosta de saber. Vai lá. Então, esse daqui, a gente coloca os bichinhos aqui. E aí, Lara? O que que acontece? Pra que que servem essas pedrinhas? Pra
gente bota na virada. Então, mas pra que serve elas? Quando a gente roda essa folhetinha, se e aqui a gente precisa rodar. Se e aqui. A gente bota uma aqui. É, o objetivo do jogo é trazer todos os diamantes pra cá. Antes que esse daqui chegue aqui. Tá vendo? Esse daqui, ó. A gente não é pra gente botar todos os negócios daqui antes que a gente... Como que é? Quem ganha? Os unicórnios precisam chegar aqui antes desse daqui. Se esse daqui chegar antes, ele ganhou. Pronto. Que chegar antes. É isso. Explicamos o jogo. Pronto, o objetivo é esse. Os unicórnios têm que chegar aqui antes. Não, mas e colocar os diamantes. Tem que terminar de colocar os diamantes também. Tá? Larinha, guarda tudo agora, por favor. Senão o Liam vai comer, ó. Rapidinho. Não, não acabou de contar como que joga. Então vai contando. Não dá. Pronto. É, guarda esse daí, eu vou deixar. Eu vou deixar aqui em cima pro Liam não pegar, tá? As pecinhas pequenininhas. Aí o próximo jogo é esse aqui. Chama Fashion School. E aí é o que a Larinha falou, é só pra colorir mesmo. Então vieram vários desenhos, tá vendo? Da Ladybug. Pra ela colorir. O que mais? Tem mais um jogo aqui que chama Aqua Beads. Que é um jogo... Ai, esse é muito legal, gente. Esse eu acho que é o jogo da Lara que eu mais gosto. É um jogo onde a gente cria, né, algumas artes com essas... Como chama isso? Miçanga? Bolinhas. E aí a gente cola com uma aguinha, que é uma cola, né, na verdade? Não, é só botar água, né? É água, cola. Né? Tá. Não é cola. Eu acho que já vem uma cola nas miçangas, porque aí você monta, aí você joga a aguinha e espera um tempo, e depois você pode ficar com, né... Com sua obra de arte que você criou. Eu acho muito bacana esse jogo. O próximo, Lara, chama Jeu de Lettres. Esse é um jogo para ela aprender a ler e a escrever. É bem bacana também. Tem várias cartas. Quer ver? Up, tá vendo? Aqui, ó, é para ela encontrar. É, como chama isso no Brasil? Jogo de cruzada? Ai, como que é? Não sei, não lembro mais. E tem numerais. Aprender a contar também. É muito bacana, é muito completinho esse jogo. Olha isso. Esqueci, cruzadinha, acho que é o nome no Brasil. Se for isso, vocês coloquem aí nos comentários, por favor. Que mais? Vamos para o próximo. O próximo jogo chama Première Lecture. É primeira leitura. É um outro jogo bem educativo também. Ele é gigantesco. E aí, ó, tem as letrinhas. O que foi, Lara? Cansou? Você vai ter que arrumar tudo. Eu arrumo, fofa. Vem aqui explicar pro pessoal. Eu vou arrumar tudo, não se preocupa. Vem. Vem, eu vou arrumar. Mostra aqui pro pessoal esse daqui. Explica aqui pra eles que eu não sei explicar. Esse aqui, ó. O Liam tá aqui, tá. O barulhinho dele jogando o jogo de pesca. Esse? Como que é joga? Você sabe? Você lembra? Não. Ó, tem esse daqui, aí ela tem que pegar as letras e ir colocando por cima, tá vendo? O N, o I, o D, chama NID, é assim que fala? Nem sei, deve ser. E aí ela lê, a gente vai lendo com ela. Tem esse jogo, up. Tem vários, tá vendo? Vários cartazinhos. Peraí, gente, peraí, ai, minhas costas, fiquei com dor nas costas agora de ficar agachada assim. E tá caindo todas as letras aqui. Ai, ai, ai. Difícil. Aí agora é o próximo. Você mostra aqui, Larinha? Sim. O que é isso aqui? Esse daí não dá pra cabelo. Lian, assim não, assim você vai quebrar, fofo. O que é isso? É um quebra-cabeça. Quebra-cabeça, do que é? Tudo isso. O que é isso? De qual desenho é? É esse Olha desenho. Isso. Você sabe o nome? Não. Floresta. Chapeuzinho vermelho? Não. Olha ela aqui. Não, mamãe. É sim. Não é. Tô falando, não é do chapeuzinho vermelho. Então tá bom, é só um jogo da floresta. Ok.
Próximo, Lara. Você sabe esse? Não. Chama Petit Bac du Prince de Motor du. Olha, acaba bem. O que, que é isso? Tem um crocodilo aqui. Tem uma minhoca aqui. O que mais que tem aí? Tem um dragão. Uau. Dragão, Lian. Abre aí, Larinha, pra gente ver o que tem aí dentro. Dragão. Pra ver se a gente sabe jogar esse jogo. Nossa, já... a gente já jogou esse jogo? Já, você já jogou com a Ana. Quando eu e a Yunaí tava com a Ah, é verdade. Pior. Verdade. E foi muito legal. Agora eu lembrei. É assim, ó. Pega aí, Lara. A gente roda. Aham. Foi, e daí tem essas palavrinhas, daí... Isso, a gente tem que precisa, olhar a imagem. É, e daí a gente precisa ver alguma coisa que começa com pelo I. Se a gente achar como... Como? É, com I é bem difícil. Se eu fosse em português, seria igreja, mas aqui não tem uma igreja, né? Ou seja, só pra vocês entenderem, roda lá. Aí a letrinha que sair, você tá com essa carta, você tem que encontrar alguma imagem aqui na carta que começa com a letra que tá falando lá, entendeu? Eu posso fazer mais uma vez? É bem bacana. Eu amei jogar esse jogo com a amiguinha dela. Amei. S. A. Eu desliguei e liguei de novo porque tava tudo embaçada a câmera. Acho que vocês nem estavam vendo, mas tudo bem. É, Lian, vamos guardar os peixinhos? Vem. Guarda os peixinhos lá. Dá esse pra Dada fechar a caixa, dá? Vamos fechar. Eu arrumo, Lara. Me dá aqui. Lian, deixa ele brincar com esse. Não tem problema. Esse é só uma roleta, tá? Ele pode brincar. Não quero brincar com isso. Vamos pegar o próximo, Larinha. Você mostra esse aqui, pessoal? Ai, esse é muito legal. Acho que esse é um dos preferidos da Lara, né, Lara? Não. Não? Você brincou um monte com ele, não? Daquele. Qual? É o seu preferido. É o mesmo que eu? Uhum. Entendi. Explica isso aqui, pessoal, como joga. Bem fácil. Como que é? Mas não tá todas as peças. Não tem problema. Aqui. Só explica. Uhum. Uhum. Não quer? Não quer? Uhum. A mamãe vai arrumar, filha. Fica tranquila. É pra fazer o caminho. Eu não gosto que desarruma o quarto dela. É pra fazer o caminho pro chapeuzinho vermelho chegar mais tarde e o lobo chegar mais rápido. O lobo chega mais rápido? Sim. É igual a história. O lobo chega mais rápido pra comer a vovó e comer a chapeuzinho. É, Lara, não tô entendendo você, não. Não, gente. A Lara, ela tá de brincadeira comigo. Ela está, como fala? É, ela fez amizade com o lobo e ela quer favorecer. Esse caminho, ele tem que favorecer a Chapeuzinho Vermelho e não o lobo. Ela não, chega. Não, mãe, não é pra fazer isso. Então tá bom. A Lara brinca do jeito que... O jogo é dela, né? Então ela brinca do jeito que ela quiser. Ai, ai, ai. Próximo. É jogo que não acaba mais. E sabe o que vai acontecer? A gente vai fazer uma limpeza aqui. E a Larinha vai... Doar alguns jogos. O que, que é isso aqui? O que é do Renato? O que, que é isso? O que mostra? Não é nada. É um jogo de quebra-cabeça. Tem quantos quebra-cabeça aqui dentro? Três. Olha lá, que lindo. Não, deixa eu ver. Quebra cabeça da... Dois. Como chama essa daqui? Princesa. Tem três. Princesa. Como que é o nome dela, gente? Quatro. Essa. Pequena Sereia. Nossa, que demora. Essa daqui é a Cinderela. Será que é Cinderela? É porque Cinderela. Tem abóbora. É. E essa é a Branca de Neve e os Sete Anões. Olha, eu tô sabendo, hein? Tô sabendo. O Lian gosta de brincar com todos os brinquedos da Dada. É muito legal ter uma irmã mais velha. Porque a irmã mais velha, gente, tem muito brinquedo, entendeu? Ele vai poder usar também alguns, a gente vai separar pra ele. Aí esse daqui chama jogo de mímica. Ah, esse é muito legal, muito. Ah, Lara, você lembra quando a gente brincava desse? Esse aqui, ó, da... Como chama? Da Elsa. Como chama?
Frozen. Mas perdeu. Como que brinca? Perdeu algumas coisas. É assim, ó. Tem... É assim que brinca? Você sabe brincar? Você viu ele explicando, Lara? Uhum. Uau. Aqui não tá as coisas. Não? Isso daqui não é do jogo, só isso. Tá. Perdeu tudo. Perdeu. Tá em algum lugar, né? Aquele saquinho que você tem lá embaixo, que você tem um monte de coisa que você brinca lá em cima da... daquela incêndio. Mas é assim, ó. Tem... Cada carta tem... Menino. Cada carta tem 3 palavras. Tá vendo? Navegar, abelha e fazer o randonê, que eu não sei o que que é. Deve ser o dever de casa. Não. Aí, a gente... Ah, não. Primeiro a gente joga o dado. E aí, o dado vai dizer o quê, Lara? Qual palavra? Não. Isso vai ser A1, A2 ou A3? Aqui tá 2. Uhum. Aqui tá 2, então... Aí, a gente tem que ler o 2. Aqui tá escrito o quê? Abelha. Então, você vai precisar pegar a carta de abelha. Não, daí a gente marca o tempo, certo? Uhum. E faz o quê? E tenta mostrar pro outro que é uma abelha, né? Faz a mímica. Ah, é o jogo da mímica. Ah, verdade. Como que você faria uma abelha? Ah, daí eu faço assim. Como? Mas não pode falar o som, porque senão eu vou saber. Ah. Exato. Eu ia dizer que era um passarinho. Né? Parece um pássaro também. Passarinho! Como que é que passarinho faz, Lian? Gente, ele aprendeu a assoviar. Olha isso. Eu tenho um bebê de 1 ano que sabe assoviar. É muito fofo. Cadê? Faz a cala bonita pro pessoal dar like. Pra cala bonita. Cala bonita. Cala bonita. Hashtag cala bonita. Aí, ó. Tá vendo? Cala bonita. Cala bonita. Olha, cala bonita. Cala bonita. Ou seja... Esse daqui, a gente vai guardar aqui dentro, né? Abre aí pra mim, por favor. Por quê? Porque ele não é daí? Mas por que você não consegue abrir? Hã? Por que eu tô filmando? Mas é? E agora? Eu não consigo abrir do mesmo jeito, Lara. Não, colabora, aqui é pra filha. Puxar aqui e dar esse lado. Mas, não abre. Gente. Nossa, ela quer dificultar a minha vida. Ok. Tá vendo? Eu sou capaz, abri. Esse não é pra você, não, tá bom? O joguinho de papel, o Lian... O Lian come. Machucou o pé? Machucou o pezinho dele. Não, não. Dá beijinho. Beijinho nesse chulé cheiroso. Não. Pronto. Olha que legal o peixinho. Não, uau. Irmã compartilha, né, Lian? Mamãe. Irmã precisa compartilhar. Não consigo mais ficar aqui em cima. É, essa, né? Bagunça. É, né? Pegar brinquedo. Tô sabendo, dona Lara. Vem, vamos terminar de mostrar pro pessoal. Não. Então você pode ir, eu vou terminar de mostrar, tá bom? Não. Aí ela tem aqui... Ai, eu guardei esse aqui de volta. Esse jogo. Ai, esse jogo é muito legal. Cadê ele, Lara? Aquele vermelhinho. De colocar essas pecinhas. Você sabe, Leon, onde tá? Esse aqui... Aqui, ó. Tá aqui em cima. Esse aqui é um dos jogos que eu mais... Eu acho que é o meu segundo preferido. É isso aqui, ó. Parou de filmar aqui. Pera. Ó. Esse aqui vai ganhar quem fizer uma sequência. Aqui, ó. Ô, fofucho. De 4. É 4? Ou assim... Ou pode ser assim, ou pode ser assim, ou pode ser na diagonal. Aí tem a corzinha. Oi, amore. Você quer moedinha? Moedinha não pode. Moeda não pode, tá? E aí tem o amarelinho. Então joga sempre em dupla. É muito bacana. Esse daqui foi o jogo que a gente mais jogou lá no Brasil. Aí vamos ver, gente. Qual mais eu consigo mostrar, porque ainda tem jogo aqui, viu? Esse aqui é um outro quebra-cabeça de pintinho. Ah, e tem um outro jogo aqui que eu gosto também. Tá dentro desse saquinho aqui, ó.
É, ah, não. Esse daqui é outro quebra-cabeça, eu acho. Pera, já não lembro mais. Faz tanto que eu não vejo. É, é um outro quebra-cabeça da Lara. É um quebra-cabeça da LOL. Cadê? Aqui, dentro desse saquinho. Ó, minha câmera tava lotada. Eu tive que parar de filmar pra fazer backup aqui de vídeo pra continuar. Mas aqui tem vários joguinhos. Esse aqui é o jogo das sete famílias. Ele é bem legal também. Esse é um dos que eu gosto. A gente tem que formar as famílias. A gente distribui sete cartas pra cada um. E aí, tá vendo? Tem a família aqui, a cinco, de rosinha. Aí tem esse aqui, que é o vermelho. Tá vendo? Tem o azul mais escuro, o lilás. E aí você vai formando. Aí tem a avó, tem o pai, tem o filho. É bem legal. Aí um outro, que tem também, que é tipo de cartas. Peraí, deixa eu tentar guardar isso daqui, gente. Eu vou deixar aqui, depois eu guardo. É, jogo de voyage. Você lembra como é esse, Lara? Jogo de voyage? Eu não lembro. Não é jogo de voyage. Ah. Não se chama jogo de voyage. Tá escrito. Jeu de voyage. Você lembra como joga? Ou não? A gente jogou com o Lip. A gente jogou com o Lip, exatamente. Eu não lembro como joga, gente. Mas, ó, a gente ganhou no... Eu não lembro. Eu não lembro se era quente pra gente pegar uma carta e outra adivinha que tem. Não lembro também. Ou seja, esse aqui eu não vou poder explicar pra vocês. Mas isso a gente ganhou no Burger King. Aqui é muito normal, assim, a gente ir pro restaurante e ter na mesa algum jogo que depois a gente pode trazer pra casa. Esse aqui, ó, é um outro jogo também que a gente ganhou num outro restaurante que chama Hipopótamos aqui. Aí, é um... Como fala? Como chama isso aqui? Baralho. Um baralho, que aí tem no Brasil também. Fora o baralho, coloca aí nos comentários se mais algum desses jogos tem aí no Brasil. Ah, é pra desenhar. Ah, esse aqui é muito legal. E a gente nem jogou ele, né? Direito. É. É bem bacana. Ó, tem as cartas e tem o bloquinho. Aí a gente... É tipo mímica, só que você desenha. É muito legal. Cadê as folhas que a gente tinha desenhado outro dia com a Lara? Eu não sei, você desenhou? Você jogou? A gente jogou com a Lara, lembra? Com a Lara grande. Aham. Ou seja, é muito legal. Vai ver se você jogou dela, Lara, porque eu acho que esse daqui a gente nunca usou, porque tá fechado o lápis. Tá fechado. Ah, não, eu posso... Aí tem esse outro, que chama Mini Mate. Vixe, gente, é muito jogo, não vai dar pra mostrar tudo pra vocês em um vídeo, não. Se vocês quiserem que a gente continue depois do tour, esse coloca aí que a gente mostra nos... pacotinho que a gente tinha. Ah, tá, nos outros vídeos. É, esse aqui é um jogo... Como que é, Lara? Não lembro. Esse? É. Você lembra como joga? Pois é, gente. Ah, lembrei. É assim, ó. A gente olha aqui, nessa grande, e a gente vai estar com as pequenininhas, com as cartas pequenininhas. Aí, a gente olha na grande. Se a gente tem nas nossas pequenas algum desses desenhos. Então, por exemplo, eu teria algum desses? Passarinho, peixinho... Peixinho! Tem o peixinho, tem o peixinho, exato. Ou seja, aí eu ganho. Eu boto aqui. É muito legal esse jogo. Eu adoro ele. Então tem esse. E mais uns 500 mil. Mils é o melhor. Oi. Aqui. Tem 1 milhão. Tem 1 milhão de jogos, né, Lara? Ou seja, vou parando por aqui, porque já tá dando aí os 30 minutos de vídeo. Curte muito, comenta muito, compartilha o vídeo com todo mundo que vocês conhecem, se vocês quiserem, parte 2 de mostrando jogos e brinquedos da Lara, tá bom? Combinado? Tchau. Beijão no coração de vocês. Desculpa a realidade aí, tchau, tchau.